Guys, o jogo acabou de atualizar e tem código novo, tem personagem novo. E eu peguei no banner Z esse personagem aqui, guys. Deixa eu colocar recente. Essa personagem, na verdade, né? Deixa eu estar colocando ela no lugar do nosso Diávolo. Essa personagem eu acho que já veio. Eu acho que é de Jojo também, se eu não estou enganado. Se não foi isso, me corrija nos comentários, guys. Então, tem um código novo para tá pegando essa orbe para quem ainda não pegou. Eu já fiz o vídeo do código novo. Essa orbe aqui faz o Broly. Tem a nova raid também. Deixa eu estar colocando o código aqui para quem ainda não pegou. Deixa eu mandar aqui pro pessoal aqui do. Ah, não, esse aqui é o link. Mas deixa eu pegar o código rapidão aqui. Deixa eu ir lá na live banner. Enquanto isso, a gente vai estar fazendo showcase dessa personagem aqui, guys. Deve ser de Jojo. Se não for de Jojo, me corrija. Mas parece muito personagem de Jojo. Então deixa eu só pegar o código aqui para quem ainda não tem. Eu já fiz o vídeo do código novo. Brabíssimo. Deixa eu digitar aqui exclamação code. Para quem quiser saber todos os códigos novos, só ir na live banner. Lá vai ter todos os códigos. Eu tô falando meio baixo porque tem gente dormindo aqui. É de madrugada aqui onde eu moro. Então bora, guys. Deixa eu estar indo lá até o Nightbot mandar aqui o código novo. Beleza? Brabo. Eu vou estar deixando na descrição também os códigos novos. Vamos aqui no modo treinamento. Vamos estar fazendo uma pequena showcase dessa personagem que eu ainda não sei o nome dela. Deixa eu ir aqui no canal do King Luffy. Aí, ó. O Nightbot acabou de mandar aqui o código novo. Bem na hora que ele mandou o código novo, eu cliquei, guys. Eu cliquei pra sair. Que bodega. Deixa eu estar colocando aqui, então. Código novo. Eu nem coloquei na descrição, né, do vídeo. Verdade. Rapidão. Vai ser Rapidex. Chega de enrolação, né? Eu enrolo demais, eu sei. Eu precisava de um Piccolo também, tem um Urahara no banner Z. Eu precisava de um Piccolo, acabei de rodar e peguei ele. Nossa, meu PC tá uma carroça, vou falar pra vocês, guys. Eu acho que tá precisando de memória, tá travando demais, demais mesmo. Então deixa eu pegar o código novo aqui pra vocês rapidão. É esse código que dá a orb pra vocês que estão fazendo o Brawler. Eu acho que é o Brawler 7 estrelas, guys. Então esse código tá deixando ele na descrição também. Deixa eu arrumar o código aqui na descrição do meu vídeo. E do vídeo do Doug. Beleza, coloquei lá o código. Então é esse código aí, guys. Só pausar o vídeo. E colocar esse código que vai dar a orb para tá fazendo o Broly 7 Star. Se eu não tô... Eu ainda não sei se é 7 Star, né? Daí tem que jogar a raid lá para tá pegando as outras luas. Acho que é uma lua vermelha. Parecendo com orb também. Mas é isso. Deixa eu fazer showcase aqui pro vídeo não ficar muito grande. Então de início ela custa quentinho. Ataque Fire. Ela alimenta o fogo. É, mas tá bugado aqui pra mim. O que que tá acontecendo? Ixi. O que deu aqui, guys? Vou colocar outra personagem. Será que ela vai atacar aqui quando os personagens. Vou colocar aqui caminho 2, velocidade 5, Espanha. Ué. Ah, não, apareceu. Agora ataque full AoE. Mas tá bugado. Agora apareceu. Ufa, quando o personagem apareceu, desbugou. Então, ela alimenta o fogo. O ataque inicial dela é de 368. É uma personagem fraquinha. Eu nem vi se dá pra evoluir. Depois a gente dá uma olhada. Ataque por segundo, zero. Ela ataca muito rápido. Full AoE, guys. Não parece uma personagem ruim, não. Quando tá dando o primeiro open, ela foi pra 1.000. Não é ruim, não. Ataca muito rápido mesmo. Será que ela meta pra aquela raid nova? Muito bom. Tá dando mais um upzinho nela então. Ela foi pra 2.890. 2.000, quase 3.000 K de dano. 0.1 segundos para ataque e 50 de alcance. Full AoE. Muito bom. Será que ela queima o personagem? Vamos dar uma olhadinha aqui. Vamos colocar mais que 2.000. Beleza. Ficar na Espanha. Eu tô falando meio baixo, guys, porque tem gente dormindo aqui e eu não quero acordar ninguém. Então não queima os personagens.
Não dá sangramento também. Vamos estar dando mais um upzinho nela. Terceiro up. Ela foi para 5.940. Tá. 5 mil, quase 6 mil danos por segundo. 0.1 segundos para ataque. Muito bom, guys. Vamos estar dando mais um upzinho nela, então. O máximo dela é... Oh, louco. Ela dá muito dano e ela é muito barata também. Que nossa, essa personagem aqui vai ser meta pra site, se pá, hein? 105 de alcance, ataque full AOE, 4 segundos pro ataque e quase meio milhão de dano, guys. Muito bom essa personagem aqui. Deixa eu colocar então aqui mais de meio milhão. E vamos estar, vamos olhar se ela dá sangramento ou algum outro tipo de ataque a mais, guys. Então deixa eu clicar aqui na Espanha. Vamos ver. Mas ela ataca muito rápido. Muito boa essa personagem. Eu gostei, guys. O que vocês acharam? Comenta aqui embaixo que eu vou estar dando uma olhada. E é nóis. Tamo junto. Deus abençoe a todos. O meu canal, guys, vai estar na descrição aqui. Esse canal aqui que eu tô postando os vídeos é o canal do Doug. O Doug tá dormindo essas horas. E eu tô aqui fazendo os videozinhos pro canal dele. E é nóis. Tamo junto, guys. Deus abençoe a todos. E até a próxima. Fui. Só deixa eu arrumar aqui os banners. Mas é isso. Deixa o like aí.